Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Respeitados irmãos, vamos retomar o nosso programa de tafsir a partir do versículo 22. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Estimados irmãos, este versículo 22 fala-nos da realidade da nossa alma, realidade do ser humano. O ser humano é uma criatura extraordinária, uma criatura complexa. Só Allah subhanahu wa ta'ala que criou é quem conhece como é que esta criatura atua. Muitas vezes nós pensamos que conhecemos bem o ser humano. Principalmente quando estudamos a psicologia, então pensamos que temos domínio nessa área, então conhecemos cada detalhe do comportamento do ser humano. Mas, na verdade, nem nós conhecemos a nós mesmos. Mas Allah que nos criou e criou esta nossa natureza, Ele conhece mais ou menos como é que nós atuamos. O ser humano tem uma característica que... Primeiro, deixa-me explicar, antes de irmos diretamente para o versículo. É a questão da crença. O reconhecimento da existência de um Criador e o sentimento desta necessidade de encostarmos-nos e apoiarmos-nos a esse Criador. Este sentimento, estimados irmãos, este sentimento, esta percepção da crença, este sentimento de estarmos ligados a um Criador que criou o universo e criou a todos nós, no passado e até hoje, os homens produziram teorias para tentar explicar a origem da religiosidade no ser humano. Tentaram fazer isso. Daí que surgiram ideias, não vamos aqui mencionar todas elas, teorias que defendem que a causa da religiosidade no ser humano era o medo que ele sentia perante os fenômenos naturais, dos quais ele não tinha poder para evitar, nem tinha conhecimento para saber como é que estes fenômenos se desencadeiam. O trovão, o relâmpago, ciclones, eram coisas que provocavam medo no ser humano. A partir daí, então, o ser humano vem a conceber a ideia da existência de uma força sobrenatural capaz de lhe proteger desses fenômenos. Esta é uma teoria defendida que explica a origem da religiosidade. Mas nem todos concordaram com isto. Sabem porquê, estimados irmãos? É que estes fenômenos ainda continuam a existir. Ainda continuam a assustar o homem. Se estes fenômenos tivessem sido a causa da religiosidade, então hoje não precisaríamos da religiosidade nenhuma, porque já compreendemos muito sobre esses fenômenos. Mas o que acontece é o efeito contrário. No auge da tecnologia, a religião volta com muito mais força. Então, como explicar a origem da religiosidade no ser humano? Daí que nem todos concordaram. Portanto, aparece uma outra teoria que diz que não. A origem da religiosidade no ser humano é o fato de ter uma coisa que lhe distingue dos animais. É a capacidade racional. O ser humano contempla e ele, na sua contemplação às criaturas, acabou concebendo a religião.
Porque a produção da arte, da cultura, da religião não são coisas de animais, é coisa do ser humano. Por isso mesmo diz que o ser humano é um animal racional. É essa racionalidade que depois vai lhe conduzir à religião. Também esta é uma teoria, mas também nem todos concordaram com isto. Então surge uma terceira teoria, que diz que não, a origem da religiosidade é a necessidade que o ser humano sente em organizar a sua sociedade, porque o ser humano é um animal social. Mas para viver em sociedade precisa de harmonia. Então, como é que ele vai garantir que cada um cumpra com os seus deveres? Então, os mais espertos, os mais iluminados na sociedade, então inventaram a religião para organizar o ser humano. Daí que até hoje muitos concordam, aliás, não vamos longe, o nosso próprio Estado, como é que olha para as confissões religiosas? Diz que não, as confissões religiosas são parceiros do Estado para fazer o quê? Para harmonizar e consciencializar a sociedade. A religião serve só para isso. Quando há um distúrbio, conflito, mandamos os religiosos para irem resolver. Quando temos guerras entre nós, guerras políticas, não nos entendemos, vamos buscar os religiosos. Por isso mesmo os acordos gerais de paz foram assinados em Roma. Estimados irmãos, há uma coisa aqui que temos que prestar atenção, muito importante. Quando olhamos para estas teorias todas, elas têm um aspecto comum. Qual é? É que a religiosidade parte do ser humano. Não é uma coisa que vem de fora. Ou parte do ser humano, o medo que ele sentia pelos fenômenos naturais, ou a necessidade que ele sentia em organizar a sua sociedade, ou então a capacidade racional com que Allah agraciou, tudo não sai fora do ser humano. Então, logo, a religião foi inventada pelo homem. Não há nenhuma intervenção divina. E tudo isso está errado. Está errado. O Islã traz-nos uma outra teoria que até agora ainda não foi rebatida. Qual é? O Islã diz que a origem da religiosidade é a fitra. Fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha. O que é fitra? Fitra é a natureza inata com que Allah criou o ser humano. Isto é, a religiosidade não vem de fora, nem vem de dentro, é algo imprimido na natureza humana. Este é o ponto de vista do Islã. Por isso mesmo o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: "Kullu mauludin yuladu 'ala al-fitra." Todo ser humano, toda criança ao nascer, nasce de acordo com esta natureza pura, que reconhece instintivamente o seu Criador. Ele não precisa ser ensinado. Isto aqui é fitra. Está vendo, estimados irmãos? Então, só que este fitra, embora reconheça o seu Criador, esta fitra pode sofrer influências externas e pode ser desviada. É por isso que o hadith diz: "Kullu mauludin yuladu 'ala al-fitra, fa innama abawahu", mas os seus pais, "yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi". Os seus pais, quer dizer, os pais é o primeiro ambiente externo com que a criança entra em contacto. Então, os pais aqui representam a sociedade, o mundo externo. Este mundo externo é que influencia essa fitra e desvia, tornando a criança judeu, cristão ou ateu. Não disse ao yuslimanihi, ou torna-o no muçulmano, porque ele já vem, já preparado para se submeter à vontade de Allah. Então, esta natureza, quando ela é desviada por causa das influências externas,
está aqui no mundo, ouve várias teorias, muito bem, tudo, então ela vai se desviando. Mas há momentos em que Allah subhanahu wa ta'ala retira ou neutraliza estas influências externas e deixa a fitra sozinha. Nesse instante volta para o Criador. Então este versículo vem nos explicar essa realidade. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Ele é que vos encaminha na terra e no mar. Ele é que vos conduz. Quando nós viajamos pela terra, quem nos conduz é Allah. Quando viajamos pelo mar, quem nos conduz é Allah. Mas quando estamos no mar, o que é que acontece? Hatta idha kuntum fil fulk. Até que quando estiverem nos barcos, não é? Nos barcos que singram o mar, وَجَرَيْنَ بِهِمْ بِرِيحٍ طَيِّبًا, e enviamos ventos favoráveis. Está a andar tudo bem, não há problemas. وَفَرِحُوا بِهَا, até que os próprios viajantes sentem-se satisfeitos e sentem a viagem agradável pelo mar. O que é que acontece? De repente tudo muda. Ja'atha rihun 'asif. De repente aparece um vendaval, uma tempestade. Vocês estão no mar. Começa a agitar as ondas. Waja'ahumul mawju min kulli makan. Portanto, a tempestade que agita as ondas, e as ondas vêm de todos os lados. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ أُحِيطَ بِهِمْ. Naquele momento as pessoas sentem que não há salvação, vão morrer. Tentem imaginar esse cenário. Naquele momento o que é que acontece, estimados irmãos? A fitra, a natureza pura, aquele imã que já vem conosco, já imprimido no nosso organismo, neste momento está fora do alcance das influências externas. Encontra-se no meio de um perigo iminente e não tem a menor dúvida de que a morte está ali mesmo na próxima esquina. Neste momento acontece o que Allah nos revela aqui: da'u Allah mukhlisina lahuddin, voltam-se para Allah e rogam Allah sinceramente. Não acontece isso, estimados irmãos? Vamos lá deixar o mar. Quando estamos numa aflição, aqui no dunya, estamos numa aflição, de repente, estamos num perigo, não sabemos qual é a saída, tentamos ligar para as pessoas, ninguém vem nos acudir, estamos no meio do perigo. O que é que acontece? A pessoa intensifica o seu dua. Ya Allah, Ya Allah, meu Senhor, meu Senhor, meu Criador, meu Criador. Aqui a fitra apresenta-se de forma natural. Afinal, era isto que tinha. É este imã que ela traz. Então as pessoas voltam-se para Allah com toda a sinceridade. E o que é que dizem? لَئِنْ أَنْجَيْتَنَا مِنْ هَذِهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Oh Allah, se nos livrares desta aflição, deste perigo, nós estaremos entre os agradecidos, vamos te agradecer. Outros até fazem promessa: eu quando pisar a terra, mashallah, vou cuidar das mesquitas, vou alimentar pobres, vou fazer isto, vou fazer aquilo, vou fazer aquilo. Estimados irmãos, o Corão não está a nos falar de coisa que nós não conhecemos. Isto acontece conosco. No momento da aflição, a pessoa quer aprender qualquer tipo de dua, serve. Não sai da mesquita, obras de caridade, afasta-se dos pecados, porque está numa aflição. Mas quando Allah alivia aquela sua aflição, Ele promete: quando eu sair disto, vou me transformar. Falamma anjahum. Mas quando Allah os livrou dessa aflição, idahum yabghuna fil ardi bighayri alhaq. Voltam para aquilo que eram antes da aflição, começam a criar, a corromper a terra sem justa causa. É isso que o Corão está a nos revelar.
Mas, entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuhan nasu, chama já a todas as pessoas, toda a humanidade. Innama baghyukum ala anfusikum, a vossa corrupção pela terra, só vocês sentirão as suas consequências. Não vão prejudicar Allah, não vão prejudicar a verdade. Isso que vocês fazem na terra, o prejuízo volta para vós mesmos. Volta para vós mesmos, por quê? Porque vocês preferiram a vida mundana. Para voltarem para aquilo que eram, é porque vocês preferiram a vida mundana. E o que é a vida mundana? Allah diz: Mata al-hayat ad-dunya. É apenas um momento de prazer, um momento de lazer que vocês passam, depois deixam o mundo. Estimados irmãos, o Corão al-Karim sempre nos fala que a vida mundana é um prazer momentâneo. É só apenas algum momento só. Desfrutamos desses prazeres, quer dizer, com todas as dificuldades que também há em volta desses prazeres, depois vamos, deixamos isto. Quando deixamos, para onde é que vamos? Ilayna marji'ukum. Para nós será o retorno, nós voltaremos para Allah. Fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. E aí vos inteiraremos de tudo aquilo que, de tudo quanto praticavam. Mais uma vez, voltamos para esta palavra, mata' al-hayat ad-dunya. Mata', prazer. Prazer da vida terrena. Hayat ad-dunya. Aqui há uma questão, estimados irmãos. Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala da vida terrena, chama de hayat, vida. Mas quando fala do akhira, como no surat al-Ankabut, diz: wa innal akhirata lahiya al-hayawan. A vida do akhira já não é hayat, é hayawan. E você pergunta: qual a diferença entre hayat e hayawan? Se perguntares qualquer falante da língua árabe o que é que significa a palavra hayawan, vai te dizer que significa animal. Hayawan é animal na língua árabe. Mas isto revela, às vezes, a nossa limitação na percepção desta palavra. Hayawan não é só animal. Não. Wa innal akhirata lahiya al-hayawan. Allah não está a dizer que a vida do akhira é animal. Não teria lógica nenhuma. Hayat é vida. Mas que tipo de vida? Hayawan é vida. Alguns alunos dizem que hayawan é plural de hayat. Mas eles sabem que há outro plural de hayat, que é hayawat, que é vidas. Mas aqui hayawan não se trata de plural. A diferença entre hayat e hayawan é que hayat é uma vida que tem fim. E uma vida também mesclada com dificuldades, com adversidades. Enquanto que hayawan é uma vida eterna e uma vida isenta de qualquer tipo de adversidade. Então, logo, a verdadeira vida é a vida do akhira, porque é uma vida sem fim, é uma vida sem dificuldades. Enquanto que esta vida terrena, que é hayat, é uma vida com um tempo limitado e uma vida também mesclada com adversidades. Aqui, para você comer, sofre. Para tudo que você quer aqui, sofre. Até mesmo para nasceram os dentes, você sofre. Uma criança, quando nasce os dentes, chora. Por quê? Por causa das dores que sente. A nossa vida aqui é repleta de sofrimentos. Mas, entretanto, é esta vida que nos alegra, é esta vida que nós fazemos de tudo para não perder. Entretanto, Allah diz que esta vida é mata' al-hayat ad-dunya, é um momento de prazer muito limitado. Dentro de poucos instantes, ela termina, vai embora.
Quando Allah subhanahu wa ta'ala quer, quer nos explicar ainda com profundidade a verdade sobre a vida terrena, o que é que Ele diz? Vamos já para o versículo 24. Allah diz: Innama mathalul hayati dunya, o exemplo da vida terrena. Esse aqui é um momento de prazer. Innama mathalul hayati dunya, o exemplo da vida terrena. Kama in anzalnahu minas sama, é como se fosse a água que fizemos descer do céu. Esta água, quando atinge o solo, cria vida no solo. Então esta vida vai permitir o crescimento de diferentes tipos de plantas. Fakhtalata bihi nabatul ard, água que se mistura com as plantas da terra, ela que se torna verdejante. De repente, porque a chuva caiu, a terra está verdejante, os campos estão todos verdes, repletos de frutos, não é? Mimma ya'kulu an-nasu wal-an'am, daquilo que os homens e os animais se alimentam, ela chega já, atinge o seu auge. Naquele momento em que agrada não só aos agricultores, a qualquer pessoa. É por isso que Allah diz: Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat. Até que quando a terra toma a sua beleza, a sua ornamentação, wa zayyanat, e ela se prepara como se fosse uma noiva. Uma noiva é adornada, ela é ornamentada, a noiva é preparada. Vamos ainda voltar para esta palavra. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha. A palavra akhadhat é um verbo, verbo tomar. O ta que aparece depois de akhadha é ta que indica o feminino, porque o sujeito é feminino. Qual é o sujeito? Al-ardu, por isso vem com dhamma. Al-ardu, a terra, é que é o sujeito. Vem com dhamma. Então, temos o verbo tomar, e temos o sujeito, que é al-ardu. Então, a terra é que toma. O que é que ela toma? Zukhrufaha, complemento direto. O seu adorno. Wazayyanat, e é ela que se adorna, é ela que se ornamenta. Estão a ver algum vestígio do ser humano aqui, estimados irmãos? Não aparece. Não aparece. Na verdade, a terra, quando se torna verdejante, por mais que os homens tenham trabalhado a terra, tenham semeado, tenham plantado, mas na verdade não é o homem que faz crescer os frutos que torna a terra verdejante. Não é o ser humano. É por isso que Allah chama a nossa atenção aqui. Cuidado, porque isso depois vai nos levar, vai nos conduzir a uma ilusão, pensando que a terra ficou verde por nossa causa, por nosso envolvimento. É por isso que logo mais adiante Allah diz: وَظَنَّ أَهْلُهَا أَنَّهُمْ قَادِرُونَ عَلَيْهَا. Até que quando as pessoas sentem-se donos, donos daquilo que a terra está a fazer, isto é, quando eles se sentem que não, nós fizemos, ninguém vai mais nos tirar. Quer dizer, as pessoas quando sentam para fazer planos, para aumentar a produção e a produtividade, não é a sua tecnologia que garante a produção e a produtividade. Não são os seus cursos de economia que garante isso. Não. Quer dizer, você com toda a sua tecnologia, com todo o seu curso, se Allah não permite a terra produzir, não vai produzir. É por isso que costumam ouvir às vezes nos noticiários, nos telejornais, dizer que a campanha agrícola deste ano fracassou. Como é que fracassou se estava tudo preparado? Planos, tá, prepararam, mandaram vir...
especialistas de outros países, fomos importar tecnologias da China, do Vietnã para a produção de arroz, mas tudo falhou. O que é que falhou? Então mandamos lá os técnicos para irem averiguar quais foram as causas da falha. Depois os nossos comentadores nas televisões também vêm nos abrilhantar. Olha, a causa porque as nossas políticas falharam. A causa porque nós, em vez de comprarmos aquele tipo de equipamento, comprámos outro tipo de equipamento porque queríamos um equipamento mais barato. Começamos a girar em torno de tudo isso. Simplesmente no fundo é que Allah não permitiu. Allah não permitiu. Não é a tecnologia que garante isso. Então, quando isso acontece, a terra começa a produzir, começa a nos agradar, está tudo verdejante. Então, e nós pensamos que temos tudo. A campanha agrícola este ano não vai falhar, está tudo a postos. Esqueceram-se de uma porta, lá de cima. Allah diz: Ataha amruna laylan aw nahara. Imediatamente aparece o nosso desígnio. De noite ou de dia. Faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. E transformámo-la. A terra que era há bem pouco tempo verdejante, tornámo-la toda ela seca, em feno. Faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Como se na véspera ela não tivesse sido verdejante. Queimou-se tudo. Veio a cheia, estragou tudo. Como se nada houvesse anteriormente. Esta é a vida terrena. É por isso que Allah diz: كَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Desta forma nós detalhamos os versículos. Mas para quem? Para gente que raciocina. E está facarun. Da mesma forma que a terra atinge o seu auge e quando nos agrada, Allah envia o seu desígnio e transforma numa desgraça, num abrir e fechar de olhos, a nossa vida também é tomada dessa forma. Quando o nosso filho está a crescer, está forte, já fez o seu curso, daqui a um mês vai graduar. Então eu começo já a alimentar esperanças. Daqui a pouco meu filho vai ser um grande doutor e ele vai ensinar esta sociedade e vai receber muito dinheiro. A nossa vida vai melhorar. De repente, de dia ou de noite, Allah manda o seu desígnio e leva nosso filho. Todos os sonhos morreram. A vida terrena também acaba assim. Eu ainda lembro-me de um grupo de estudantes daqui da Faculdade de Medicina que estudavam através da bolsa do Banco Islâmico que recebiam através da Africa Muslim Agency. E nós semanalmente tínhamos encontros com este grupo de estudantes para aprendermos matéria sobre Din. Um dos estudantes, e era da província de Nampula, estava a fazer medicina. Terminou o curso, fez exames, mas não conseguiu estar no local de graduação, porque estava doente, estava de baixa. Enquanto os outros estavam a graduar, o Malakul Maut estava a visitar ele e levou a sua alma. No mesmo instante. São sinais que Allah nos mostra, estimados irmãos. Que nós estamos na sala de espera, na sala de embarque. A qualquer altura podemos embarcar. Qual é a segurança que nós temos? Por isso mesmo, quando Allah nos fala sobre a vida terrena nestes moldes, não está a nos desencorajar, não está a dizer que olha, deixem de viver alegres, deixem os vossos afazeres porque a vida daqui a pouco vai terminar. Não. Viva, mas sabendo que a qualquer altura pode ser chamado e tens que responder o chamamento. Sempre preparado. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia: Mali walid dunya innama mathali wa mathalu dunya karakibin istavalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. O que eu tenho a ver com a vida terrena? O meu exemplo
E a vida terrena é como se fosse um viajante que descansou na sombra de uma árvore, depois foi-se embora e deixou a árvore. Mas quando você vê alguém a lutar por esta vida, a acumular, se pergunta, esta pessoa está a acumular como alguém que vai viver para sempre? É por isso que os grandes álimos entre os sahabas aconselhavam, diziam, عش لدنياك اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا. Trabalha para a sua vida como se fosses viver para sempre. واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. Mas também trabalha para o seu akhira como se fosses morrer amanhã. É preciso conciliar. É preciso conciliar. Umar ibn Abdulaziz, quando estava no leito de morte, algumas pessoas foram ter com ele, disseram, ya Amir al-Mu'minin, por que é que não deixas algo para teus filhos? Se tu morres, eles ficam sem nada. Por que é que não deixas algo para eles? Quer dizer, deixa mansões, essas coisas todas. Sabe o que é que ele respondeu? Ele disse, não. Eu não deixo nada para eles. Porque se eles forem virtuosos, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Wallahu waliyu salihin. Allah é o protetor dos virtuosos. Eles estarão nas mãos de Allah. E se não forem virtuosos, se forem perversos, não vou deixar algo para ser eu ajudar a eles ainda na perversidade. Umar ibn Abdulaziz a falar essas palavras nas nossas famílias modernas seria enforcado. Porque nós fazemos de tudo, até o que é que os pais dizem? Eu sou escravo dos meus filhos. Fazemos de tudo, queremos deixar do melhor para os nossos filhos. Não é pecado você preparar um futuro para seus filhos. Mas não és tu que preparas o futuro dos seus filhos. Cada um já vem com o seu rizq quando vem aqui. E só sai deste mundo quando o rizq acabar. Ninguém garante rizq de ninguém. É por isso que os sahabas viviam com dignidade. Aquilo que nós andamos aqui a falar em forma de política, autoestima, os sahabas viveram perfeitamente o conceito de autoestima. Eles não temiam nada. Não temiam nada, nem temiam a pobreza, porque também temer a pobreza por si já é pobreza. Só alguém que não confia em Allah é que pode temer a pobreza. Amanhã o que é que vou fazer? Por acaso recebeste alguma carta de Allah dizer que vais viver até amanhã? Não, você não tem garantia nenhuma. Deixa o rizq nas mãos de Allah. Não compreendam isto de que trabalhar é haram. Você trabalha. Você acredita que não é o trabalho que te dá rizq, é Allah. Eu vou trabalhar porque é apenas uma causa e Allah mandou-me fazer isso. Fas'au ila dhikrillah. Idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillah. Depois, no fim diz, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاتُ. Quando o salat termina, o salat al-jum'ah, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. Espalhai-vos pela terra. وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. E procurai pela graça de Allah. Então Allah não nos mandou sentar. Não nos mandou sentar. Mandou-nos procurar. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz, لَوْ أَنَّكُمْ تَتَوَكَّلُونَ عَلَى اللَّهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرِ. Se vocês confiassem em Allah do jeito que merece ser confiado, Allah vos sustentaria da mesma forma que sustenta os pássaros. Como é que Allah sustenta os pássaros? O pássaro não tem dispensa no ninho. O que é que faz? O próprio hadith diz, تَغْدُو خِمَاصًا وَتَرُوحُ بِطَانًا. Os pássaros saem de manhãzinha com o papo vazio, vão. Quando voltam ao cair da noite, já voltam com o papo cheio.
Guardaram? Guardaram alguma coisa no banco para o amanhã? Quando amanhecer, vão buscar o rizq de Allah. Algumas pessoas compreenderam mal este hadith. Disseram, estão a ver? Então, nós para confiarmos em Allah, não se preocupe. Você só senta, Allah vai trazer o rizq de cada dia. Diz, não, meu irmão, compreendeste mal o hadith. O hadith está a dizer que o pássaro sai de manhã com o papo vazio, volta à tarde com o papo cheio. Imagina que ele tivesse ficado no ninho a dormir. De onde é que ia encher o papo? Então, há que fazer algum movimento. Sair, voltar. É isso que Allah diz. Fantashiru, espalhai-vos pela terra. À procura de quê? Da graça de Allah. Então você anda, mas não é o teu esforço, não é o teu trabalho que te dá rizq. Allah é quem te dá. Mas Allah não te dá sentado em casa. Ele dá-te trabalhando. Já viram, estimados irmãos, qual deve ser a nossa compreensão? Uns pensam que o trabalho é que lhes traz o sustento. Outros pensam que não, é bom sentar porque Allah vai mandar. Não. Tem que sair para ir procurar. É nessa procura que Allah vai te dar. Às vezes o ser humano é tão precipitado que ele pensa que nas falcatruas que faz, traz de risco. Há outros que até colocam suas vidas em risco. Vocês sabem, estimados irmãos, quando andam pelas ruas, apanham aqueles vendedores ambulantes. Vendedores ambulantes, o que é que fazem? Basta fechar o semáforo e eles vêm ali mesmo a correr. Às vezes até pode ser atropelado. Quando vais para aquela zona do Zimpeto, né, construíram um mercado para as pessoas, mas não querem lá dentro, querem vender nas bermas das estradas e correm risco de vida ali. Sabe o que é aquilo? Precipitação. Ele pensa que se sentar lá, Allah vai lhe esquecer. Então tem que vir aqui, nem que tenha que sentar no meio da estrada, morre, mas enquanto já vendeu, os filhos vão se beneficiar. Isto é não confiar em Allah. Você não pode colocar sua vida em risco por causa do rizq. Não podes colocar o teu imã em risco por causa do rizq. Não podes vir aqui dizer, ah, Sheikh, eu estou mal, não tenho emprego, mas convidaram-me aí para ir trabalhar na fábrica do OGM. E não tenho outra maneira. Será que não posso ir? Você escolhe mais. Ali, o que é que se faz lá? Prepara-se álcool para vender para as pessoas. É haram. Mas eu sou necessitado. De onde é que vou alimentar meus filhos? Meu irmão, tenha paciência. Isso pode ser um teste de Allah. Procura por um rizq halal. Procura. Nessa procura, Allah vai te dar. Só que nós queremos assim, pronto, se Allah vai me dar, então eu digo, e Allah, está bem. Eu não vou trabalhar na fábrica do OGM. Vou esperar pelo teu rizq, mas tens só uma semana para me dar. Até a próxima semana já não vou aguentar. Pois você começou a olhar, já fiz duá, primeiro dia. Este é o terceiro dia que estou a fazer duá, emprego ainda não apareceu. Mas aquela chance ali na 2GM ainda está em aberto aqui. Estimados irmãos, precisamos de ser muito fortes. Imani não é brincadeira. Às vezes Allah coloca-nos diante de grandes testes dessa maneira, só para ver o que é que nós vamos fazer. Às vezes é preferível dormir com fome do que trazer um rizq que é haram. É preferível. As mulheres no tempo dos sahabas, quando os maridos saíam para ir trabalhar, diziam, Ya fulani, taqillaha fina. Olha, tema Allah por nós. وَلَا تُدْخِلْ عَلَيْنَا حَرَامًا. Não nos traga algo que seja haram. فَإِنَّنَا نَصْبِرُ عَلَى جُوعِ الدُّنْيَا. Nós podemos suportar a fome do dunya. وَلَنْ نَصْبِرَ عَلَى عَذَابِ النَّارِ. Mas não podemos suportar o fogo do inferno. E hoje, o discurso mudou. Marido, já te disse ali ontem que quero um micro-ondas aqui. Mas olha, eu não tenho esse dinheiro de micro-ondas. Desenrasca, você não está a ver teus vizinhos aqui como desenrascam? E você por que não desenrasca? Como é que vai desenrascar? Se recebe salário mínimo. Não tem como, senão matar ou roubar.
e ele quer manter o seu casamento, então tem que roubar. Então, estimados irmãos, aqui o Corão, quando nos diz كَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ, estas coisas que estávamos aqui a explicar, estimados irmãos, precisa ter cabeça para pensar. Por isso Allah diz, nisso há sinais, dessa forma nós detalhamos os versículos. Mas para quem? Para gente que raciocina, para gente que pensa. Olha, para que é que eu vou fazer isto? Não, eu prefiro Akhira. Vou ganhar tanta coisa, tanto dinheiro, mas por vias ilícitas. Eu daqui a pouco deixo este mundo. O que é que vou responder perante Allah? Então, é por essa razão que Allah nos diz, وَاللَّهُ يَدْعُوا إِلَىٰ دَارِ السَّلَامِ, Allah vos convoca para a morada da paz, que é o Jannat, Dar es Salaam, a morada da paz. Não é Dar es Salaam daqui da Tanzânia. Não confundam, estimados irmãos. وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, e guia a quem lhe apraz para a senda reta. Portanto, Allah nos convoca para o Jannat, que é a morada da paz. E guia-nos para a senda reta, a senda que nos conduz para essa morada da paz. Então, nós vamos parar aqui no versículo 25, para na próxima semana, insha'Allah, quando, se Allah nos agraciar com vida e saúde, retomarmos a partir do versículo 26. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.